Salve galerinha do Youtube! Bem vindos ao nosso canal! Vamos continuar aqui o nosso joguinho Keystone Cappers A gente deixou ele assim né O elevadorzinho funcionando personagem se movendo Tem o timer ali contando O elevador funciona independente da tela que eu estiver E só aparece na tela 3 Agora a gente pode subir, só que eu fiz um erro aqui né Eu posso subir em qualquer direção isso porque ao invés de colocar X aqui, eu coloquei Y. Belezinha? É de 353 até 368. Ou seja, se eu estiver na frente da porta. Ok? Aqui é a porta do elevador. O elevador tem que estar aqui embaixo. Tem que estar com a porta aberta. Tudo a gente colocou lá. Bom, se eu colocar para cima aqui, ó, já não funciona. Só funciona se eu tiver no lugar certo. Belezinha? Ele está dando uma piscadinha, né? Ele aparece por um instante. Vamos corrigir isso agora. É, ao invés de eu controlar a porta pelo andar, eu vou controlar pela posição y do personagem. Assim, quando subir, os dois vão subir juntos. Ok? Um que aponta para Y, como ele está um pouco abaixo, eu vou voltar 6 pixels e, como a porta é um pouco maior, vou colocar aqui a posição Y mais 65. Vamos testar para ver. Bacana. Eu vi que a cor do elevador não é azul. Né? Vamos arrumar isso hoje também. Beleza, subiu e. Joia, sem piscar, sem nada. Apesar que eu tava olhando do Atari, ele dá uma piscada. Mas o nosso não vai piscar. Joinha saindo. Bom, vamos ver a cor aqui, ó. É um verde bem clarinho. Como a gente não tem essa cor, eu vou adicionar. Eu vou pegar o fundo do elevador, que também não é preto. Com a gota d'água aqui, vejo a cor. É fácil de decorar, né? é só 003900. Então vamos ver a outra cor, a do gabinete do elevador. Aqui eu copio. Vamos ali nas nossas cores. A gente tem que adicionar essas cores, né? Aqui. isso aqui eu decorei 0x003900. Beleza. A outra é o computador que decorou. Só colocar o 0x na frente. Beleza. É, falta uma cor, né? Tem uma corzinha meio azul aqui em cima. Vamos pegar ela também. Seleciono aqui. Pega o valor em hexa. Ctrl C. Eu gostava do paint do XP. Talvez eu volte a usar ele, se der, né? Beleza? Colocar 0x. Bacana. Vou dar um nome só para esta cor aqui, porque as outras eu não sei o nome. Vou chamar aqui de verde escuro. Igual a 17. Depois é a 18. Por último a 19. Então vamos lá. Primeiro eu vou substituir todas as portas do elevador. Até a do mapa. de preto para verde escuro. Aqui também, verde escuro. E a porta que acompanha o personagem também verde escuro. Ainda vai faltar, vamos testar para ver. Belezinha? Bom, agora a gente vai fazer a porta fixa, né? Então, número 1, só colocar aqui a cor 17. Beleza. Tem que salvar aqui, né, compilar e executar. Joia, joia. Agora está na cor original Bacana Bom, agora a gente vai pintar o gabinete. A cor 18 Joia. Agora fica faltando a faixa que tem em cima. Essa faixinha acho que é azul, né? Como a gente não tem, vamos ter que criar uma. É o mesmo interior do elevador, só que o tamanho é menor. Vou colocar aqui 5 pixels. Belezinha? A cor é a 19, a última que a gente baixou. E é só testar. Belezinha? É a lâmpada né, do elevador. Tem que ter imaginação aí. Bacaninha, agora está igualzinho. Joia, joia. Só arrumar aqui um pixel que ele tá um pouco alto, né? Tá batendo ali na lâmpada. <laughs> Aí mudou quase nada. Ah, tá bom. Não pode ter preguiça né, de fazer os detalhes. Bom, agora a gente vai criar a função das escadas. Eu vou colocar uma função, né, que é muita coisa aí, não ficar espalhado o código. Criar aqui escada rolante. Ela vai receber um parâmetro de tipo booleano. Ou é verdadeiro ou é falso. A gente pode ter duas escolhas. Vai ser o reverse. Se a escada rolante vai estar. Tá na esquerda ou na direita Belezinha? Vamos criar o objeto Chamar aqui de escada E agora a gente vai criar o objeto Pera aí, primeiro eu tenho que gerar O char aqui dos objetos, né? O nosso mapinha Esse aqui é bem grande Não é tão grande quanto o Pac-Man, né? Mas é grande. Aliás, a gente tem tutorial de Pac-Man com Alegro no canal. O pessoal quiser dar uma olhadinha é bacana. É uma série também. Bom, como eu vou tirar o esquema desse desenho? É bem simples, do mesmo jeito. Eu vou fazer um quadradinho aqui para mostrar. A gente precisa do número de linhas e o número de colunas do desenho. É um bitmap, né? É um mapa de bits. Então, beleza. Primeiro eu vou pegar as linhas, que é a altura, né, de cima para baixo. E é só contar aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19 e assim por diante. Até lá em cima, até a última. Aí a gente tem as linhas. Agora a gente tem que pegar as colunas. As colunas é quase a mesma coisa. É da esquerda para a direita, né? A gente pega aqui todos os degraus. Aqui em cima continua com os degraus, aqui contando. Beleza? Até no fim, até na direita. Daí a gente tem as linhas e as colunas. Aí é só pintar como a gente fez para o personagem. Aí a gente estica o tamanho até ficar igualzinho. Beleza? muito fácil então eu vou colar aqui um mapinha que eu fiz porque é bem grande se olhar de longe dá para ver o desenho da escada feito com números uns porque é a cor preta né onde é zero o programa vai ignorar a nossa função bacaninha beleza vamos criar aqui o nosso objeto escada é o ponteirinho que já está criado lá em cima igual a um novo objeto Vamos pegar o char do nosso personagem, que é scale. Posição x, 200, posição y, que não importa porque a gente vai ter que reposicionar. Sem flip, vai ser de 35 por 30, até que não é tanto. O tamanho vai ser de 8 por 4. Belezinha, envia o buffer. Ponto e vírgula, joia-joia. Bom. Vamos criar aqui a nossa função da escada rolante. Ela vai receber um booleano, né, que é o nosso modo. E a gente vai chamar a função pela posição frontal, né, pós item ali. Porque ela vai estar tá na frente. Então, o que vai ser o seguinte: se caso a tela for zero, é onde tem uma escada rolante, onde tem duas, na verdade, a gente vai chamar a nossa escada rolante, enviar o zero, que é a direção que ela está indo. Se ela está na esquerda ou está na direita. Posição X, 250. Posição Y, 143. E vamos exibir o nosso objeto. Escada que aponta ali para show. Belezinha? Tem duas escadas. Tem o um objeto e tem os degraus. Bom, para simplificar aqui, para pessoal entender, eu vou criar primeiro um degrauzinho. 470, 254, 496. Tamanho aí de. 16, né? E a altura 262. A cor branca e vamos fazer um teste para ver. Ah, eu tenho que estar tá lá na frente, né? Vou dar uma caminhada aqui faz bem. Beleza, tá ali o nosso objeto, tá ali o nosso degrau. Joia? Bacana. Agora a gente vai multiplicar isso. Primeiro eu vou verificar se a posição é esquerda ou direita. Então, o flip da minha escada, se ela vai virar ou não, vai ser igual ao valor do molde, que é o que eu estou enviando. No caso, ali é zero. Então, não tem flip. Quando tiver flip, eu envio um. Vou colocar aqui na primeira tela, para mim não ter que ficar indo até lá. E vamos testar. Joinha. Agora a nossa escada está do lado certo. O degrau está bem ali, ó, abaixo. Ele está dentro. Do objeto da escada. Bom, agora a gente vai multiplicar isso. Vou utilizar aqui um for, Nosso velho amigo aí de guerra. Ele vai fazer uma contagem até 7. A gente vai ter 7 degraus. E aqui eu retiro o i vezes 24. Vou estar tá puxando ele para trás. Né? E o degrau começa pelo de baixo, que está na frente, e eu vou puxando para trás. A mesma coisa aqui para o comprimento. Vamos testar para ver. Joia. Ele começa lá na frente e vem vindo para trás. Agora a gente vai fazer o mesmo para a posição Y. Menos I vezes 12. Vai contar 7 vezes, né? Vai fazer 7 bloquinhos para a gente. A mesma coisa ali com a altura. E vamos testar. Joia, joia. Tá aí a nossa escada pronta, pronta não né? que ela está parada ali. Tem que instalar o um motor dela, todos os degraus ela vai subir e vai se esconder ali no, na nossa barra frontal. Depois eu mando ela subir novamente então para isso eu vou criar mais uma variável vai ser a posição x xy do né? degrau, ele vai estar tá vindo para trás e indo para cima. Então vamos fazer o um esqueminha aqui. Vou comentar que é o degrau. E aqui vai ser o seguinte: o xy vai estar sempre ganhando mais mais xy. E quando ele for maior que 11, ele volta a ser zero. É o nosso contador, né? Nosso timer. O pessoal já está craque aí. Eu estava vendo os jogos feitos em Assembler. Eles não eram diferentes. O pessoal fazia contagem. Só que era em hexadecimal, né? Aqui a gente trabalha com decimal, com de 0 a 10. Bom, a gente já tem o nosso contador. Então, a gente vai adicionar a posição x, o xy. Na verdade, a gente vai remover, porque ele vai vir para trás, né? A mesma coisa para o comprimento dele. Vou fazer um teste para ver. Ele só vai estar tá vindo para trás, ó. Joinha. Agora a gente vai fazer o mesmo para a posição y e ele vai ir para cima, ele vai vir para trás e para cima. OK. é menos também, né? Vai estar tá subindo. E vamos testar. Joia, joia. Só que ele está um pouco desproporcional, né? A gente observa que o a screen do jogo ela é diferente, ela é 800 por 600. Então, a largura é maior do que a altura. Para corrigir essa diferença, para poder dar a impressão de que a escada está subindo mesmo, a gente vai multiplicar o resultado do xy por 2. Vai dar certinho. Teria que passar um pouco, mas como a escada está inclinada, vai dar certinho. Ó. Joia, joia. Nossa escada rolante funcionando. Aí, né? Instalado aí o motor. E só falta subir agora. Bom, agora a gente vai duplicar. A gente tem escada embaixo e em cima, como está no mapa, né? Então eu vou posicionar a mesma escada e empurrar ela um pouco para baixo. Belezinha? 442. 450. Opa! Esquecemos de um detalhe, né? São. Os degraus e o gabinete. O gabinete está lá em cima. Então, quando a tela for zero, eu exibi a primeira escada. Eu reposiciono ela, é a mesma. E exibo de novo, na nova posição. Vai aparecer duas escadas. Belezinha? Vamos testar para ver. Joia, joia! Nossas duas escadas aí prontas. Essa de baixo foi mais fácil, né? A <laughs> primeira é sempre mais difícil. Eu fiz esse joguinho aqui para o Key Basic. Deu um trabalho danado, que eu não sabia. Tive que descobrir como inventar essas coisas. Mas deu certo. Aliás, não serviu nada do código que está lá para esse aqui. Tive que começar do zero outra vez. Bom, agora a gente vai criar as escadas do lado oposto. Vamos ter que estar tá invertendo tudo aí. Então, se caso a tela for a tela 7, que é a tela lá do fundo, que só tem uma escada, eu vou reposicionar ela e ela vai estar invertida. Ao invés de número 1, eu vou enviar o 0. Posição aqui: 240, 136. Eu já errei aqui: é 236. Mas vamos ver isso no futuro. Então, vamos ver aqui o molde, né? Se o molde for verdadeiro, a gente vai exibir. A escada única. Deixa eu reposicionar aqui as posições. 227. Já errei também. 227. Eu coloquei 327. E aqui, 347. 299. E 355. Beleza. Vou inverter aqui. De cima é zero. E de baixo é um Vamos testar para ver. Joia está funcionando. Mas está invertido. Né? Esse cara tem que estar tá para lá. E aqui é embaixo. 237. Bom, como ela é invertida, ao invés de menos, vai ser mais. Mesma coisa aqui para o comprimento. Ah, sim, também a mesma coisa aqui para o XY. Vou estar empurrando para frente, não puxando dessa vez, né? Mesma coisa aqui. Joia, joia. Vamos testar para ver. Bacaninha. O sentido está certo, mas ela está um pouquinho esticada. E a gente vai inverter o gabinete também. Bom, agora o molde é o contrário, né? Vou colocar uma exclamação. E o gabinete está do lado certo, beleza? Só que ele é no meio. Deixa eu ver aqui. Ah, é 236. Joia, é aí. Agora tem que arrumar o degrau. O primeiro valor tá errado. Aqui ó é 273. e joia joia nossa escada rolante, nossa escada rolante da direita, vamos caminhar um pouco faz bem, elevador. e as duas escadas rolantes da esquerda bacana Vou testar aqui o nosso elevador é interessante a gente começa a fazer a série bastante e a gente assiste aí os próximos vai diminuindo diminuindo Mas a gente tem que continuar. Vamos seguir em frente. Beleza? Joinha. O tempo está acabando ali, está piscando. Os detalhes vão fazendo efeito. No próximo tutorial, a gente vai fazer ele subir as escadas, né? tanto as da esquerda quanto as da direita, e tentar fazer o desenho do mapa. A gente ainda tem que colocar os itens no jogo. E vamos fazendo aí. Espero que o pessoal tenha gostado Quem gostou dá um like E não se esqueçam de se inscrever aí no nosso canal Não se esqueçam aí do like Que ajuda o canal a crescer né O pessoal conhecer o canal Beleza E valeu Falou galera Obrigado aí